Bom dia, gente! Hoje eu vou estar compartilhando com você um xarope que eu faço aqui em casa. Fazia antes, aprendi com pessoas bem idosas da minha família, pessoas que já se foram e que deixou pra gente essas dicas maravilhosas, né? Que é um remédio natural. Se você tá com tosse, aquela tosse seca, aquele pigarro na garganta ou a garganta querendo arranhar, já é o começo de um resfriado. Pode ser um resfriado simples, mas também pode ser esse vírus que está agora, né, pessoal? Então, para combater ele e mandar ele embora de vez, você precisa fazer esse xarope. É simples, rápido e com certeza você tem uma boa parte na sua cozinha ou você tem todos os ingredientes. Acompanhe comigo passo a passo desse xaropezinho. Ó, pessoal, eu tenho aqui canela, tá? Você pega uns 3 pauzinhos de canela assim, ó, não muito grosso, tá, gente? Pode ser fininho, só 3 assim, ó, tá ótimo. Tá? Por que a canela? Porque a canela, ela é um anti-inflamatório e ela é ótimo para aumentar o metabolismo da gente. Aqui eu tenho a casca de um limão, tá bem lavadinho, tá, pessoal? A casca do limão, gente, ela é vitamina C, é zinco, é muito bom. Ela é um anti-inflamatório. Tenho também uma cebola. A cebola, ela é ótima para tudo. Por quê? Porque ela também é um anti-inflamatório. Ela ajuda a gente na febre, ela elimina a nossa febre. Ela é boa para gripe, para a garganta que começa a arranhar. É isso aqui é maravilhoso. Você não sabe o quanto isso aqui é bom e te ajuda também no cansaço. Também tenho aqui uma casca de laranja, já está lavadinha, casca da laranja. Uma laranja só é suficiente. A casca de uma laranja, que é pura vitamina C. Ela tem mais vitamina C do que a própria laranja, tá? Então vai ajudar muito. Temos também aqui gengibre. O gengibre, ele combate o catarro, elimina aquele pigarro horrível que a gente tem e é ótimo para acalmar a tosse, tá, gente? Então, são coisas maravilhosas que temos na natureza. O alho, pessoal. O alho, você já sabe que o alho ele é um puro remédio, um remédio maravilhoso. Por quê? Porque ele ajuda você na sua circulação, combate o resfriado, te ajuda a mandar embora também a febre, deixa você com a resistência muito boa. Ele combate, gente, ele é resistente a qualquer tipo de vírus, tá? O alho, ele combate o vírus, qualquer tipo de vírus, desde que você esteja no comecinho do vírus, tá, gente? E o suco de um limão que vamos estar utilizando, que também é vitamina C. Vou estar colocando nesse xarope também hortelã. A hortelã, ela é ótima para as nossas vias respiratórias. Ela acalma, ela faz com que você descongestione as suas vias respiratórias, tá, gente? É muito importante que tenha hortelã em qualquer xarope que você fizer, que ele vai te ajudar muito. Então, vou estar usando também uma xícara de açúcar, tá? Não muito cheia, você coloca 150 ml só de açúcar. E vou estar utilizando também 300 ml de água. Então, vamos ao modo de preparo desse xarope. Então, pessoal, na panela a gente começa fazendo um caramelo, tá? Assim que esse caramelo estiver prontinho, vamos adicionar os ingredientes. Ó, gente, no instante derrete o açúcar, tá? É rapidinho que ele derrete. Então, aqui a gente vai dar um choquezinho com 300 ml de água. Você pode colocar todos os ingredientes se quiser, mas se você colocar todos os ingredientes, depois você tem que colocar água. Então a gente fazia assim. Com cuidado.
Ele fica duro aqui embaixo, pessoal, mas ele vai ficar todo molinho, não se preocupe. É desse jeito. Então aqui, assim que ele ferver, a gente já tá fervendo já, porque a água já estava um pouco morna, tá, gente? Se você colocar água muito fria, ele vai fazer muita bolha, pode te queimar. Então você aquece a água um pouquinho e vai colocando como eu fiz aqui, ó. Já tá, ó, tudo dissolvendo, ó. Ele dissolve isso aqui, tá, pessoal? Ele tem que ficar nessa corzinha assim. Então, aqui agora a gente coloca o suco de um limão. Suco de um limão. Aí você vem o gengibre. O gengibre, tá, pessoal? A casca da laranja, a casca de um limão, as canelas, o alho. Você não bota o alho inteiro, tá, pessoal? Você corta ele. A cebola, você corta desse jeito assim, tá bom demais. Não precisa ser muito grande nem muito pequeno, tá? Corta a cebola. E por último, você acrescenta as hortelã. Aqui agora a gente vai deixar no fogo baixo por 25 minutos. Ele vai cozinhar 25 minutos no foguinho baixo. Assim que ele estiver prontinho, eu volto aqui mostrando a você. Pronto, pessoal, o xarope ficou pronto. Ele fica assim, gente, ó. Você tá vendo ele assim fininho, mas ele vai engrossar mais um pouquinho, tá? Só que ele não é grosso, feito aqueles mel que vende na cidade. Porque geralmente os mel são muito grossos, porque tem mais açúcar que propriedades. Então, quando ficar friozinho, eu volto mostrando o resto do processo a vocês. Ó, pessoal, o xarope ficou friozinho, tá? Ele fica desse jeito aqui, gente, olha. Desse jeito, tá? O caldo dele engrossa um pouquinho, ele fica um pouquinho mais grosso do que estava quando quente. Ele fica desse jeito aqui, gente, ó. O meu açúcar é um pouquinho escuro, aí fica assim, tá? Pode ser açúcar mascavo, pode ser o refinado, aí o açúcar que você desejar, você faz isso aqui. Se quiser mais, você faz mais, mas que essa porção aqui é o suficiente. Então, num potinho esterilizado, tá, pessoal? Esteriliza, joga água quente e tal, deixa ele escorrer, sair toda a água dele. Se for enxugar, você enxuga com um pano limpo, sem ter usado, pra ficar bem limpinho, tá? Então, aqui, você vai estar colocando todo esse conteúdo do xarope dentro desse pote. Pode colocar só o caldo? Pode. Mas assim, para as crianças, né, gente? Que a criança não vai tomar isso aqui. Claro que não vai, nem a gente. Não vamos comer essas coisas aqui, tá? Mas se você quiser, você pode estar comendo um pedacinho do alho, pode estar comendo a cebola, o gengibre, tá, gente? Que o gengibre fica muito gostoso. Eu como os pedacinhos das casquinhas de laranja, de limão. Ela amarga um pouco, amarga, mas não fica aquele amargor por causa do açúcar. Então, o xarope, assim com esses pedaços, é muito bom para os adultos. Mas para criancinha, você tem que tirar tudo isso aqui, deixar só esse líquido aqui, tá, gente? Só o líquido. Você não vai dar os pedacinhos disso, que para começar a criança nem vai querer, né? As crianças não gostam, tá, gente? Aí, ó. Coloca. Quando tiver bem friozinho, tá, pessoal? Bem friozinho, tá? Bem friozinho mesmo. E sempre que você for tirar um pouco, ou você quiser só escorrer e colocar num recipiente menorzinho, você sempre
troca a colher, nunca coloca a mesma colher, tá? Aí aqui você, ó, tira uma quantidade de uma colher, tá, pessoal? Essa quantidade assim, ó, 3 vezes ao dia. Vai embora a tosse, vai embora esse resfriado horrível que está acontecendo com todo mundo. Isso aqui é remédio, pessoal, remédio natural. É muito bom, é muito maravilhoso para a sua saúde. Se você não gosta, faz uma forcinha e toma. Melhor do que você tá tomando todas aquelas medicações de farmácia que você não fica bom com aquilo ali. E aqui não, aqui é dos nossos antepassados. São medicação que eles iam buscar na natureza e que ainda hoje estão aqui. É só a gente fazer e utilizar todo esse conteúdo aqui, todos os produtos que estão aqui, tá? Então, você toma essa quantidade, muito gostoso. Fica aquele ardorzinho bem fraquinho, gente. Não amarga, tá? É muito bom. Aí eu despreza a colher, tá? Leva ela para lavar. Então aqui, ó, rende essa quantidade. Se você quer uma saúde melhor, faça esse xarope. Tampe. Pode guardar na geladeira? Pode, não tem problema. Se quiser deixar fora, você também deixa. Mas com certeza, guarde na geladeira, porque é melhor a conservação dele. Então, se gostou dessa dica de saúde para o seu resfriado nessa pandemia, faça esse xarope na sua casa. Dê para toda a sua família, seus filhos e compartilhe com seus amigos essa receitinha. Até o próximo vídeo, gente, e que Deus proteja vocês dessa pandemia, porque não é fácil, gente, tá? Não é fácil. Um beijão para todos vocês e até o próximo vídeo, gente. Tchau!